Verdadeiro Band News FM apresenta Ciência Etc. com Hugo Fernandes. Habitantes do mundo científico, eu sou Hugo Fernandes e você está ouvindo Ciência Etc. aqui na Jangadeiro Band News ou nas melhores plataformas de podcast. Sim, agora eu sou um podcaster. Ao meu lado está Igor Gutierrez, o estagiário, e Duarte, o mago da sonoplastia, também está aqui comigo. Hoje nós vamos ter uma convidada mais do que especial, nossa primeira convidada, estreando a essência do que é o Ciência Etc. Minha amiga, grande microbiologista, presidente do Instituto Questão de Ciência, doutora Natália Pasternak. Está aí em todas as mídias, defendendo a ciência brasileira, um dos maiores nomes hoje da divulgação científica e da ciência como um todo. Já já a gente fala com ela, mas antes, vamos ficar sabendo o que está acontecendo no mundo científico, o que está rolando de mais forte na semana com ele, o estagiário Igor Gutierrez. Quais são as notícias da semana, Igor? Cientistas confirmam a existência de água em partes ensolaradas da Lua. A revista científica Nature Astronomy publicou nesta segunda-feira dois estudos que revelam a existência de água na superfície da Lua e confirmam indícios que já vinham sendo levantados desde a década passada. As partículas foram encontradas na face iluminada da Lua e são apenas moléculas de água, porque estão tão espalhadas que não interagem umas com as outras para formar gelo ou para estar na forma líquida. Até agora, os pesquisadores só haviam detectado água na forma de gelo em áreas da superfície lunar, onde o Sol nunca bate, só que dessa vez as moléculas foram achadas na face iluminada da Lua. Segundo o estudo, é mais provável que essas moléculas estejam na forma de vapor preso no solo. Estas observações podem formar futuras missões à Lua que irão explorar a água lunar como um recurso potencial para visitantes humanos. Inclusive, eu tô na fila, eu quero saber qual é a rodoviária que eu pego. Igor! Estudo britânico aponta redução de anticorpos para Covid-19 ao longo do tempo. Vamos falar sobre isso com a doutora Natália. Com certeza, em um estudo realizado por cientistas do Imperial College of London, relatou que a imunidade adquirida pelas pessoas infectadas e curadas de Covid cai rapidamente, especialmente nas pessoas assintomáticas. Então, você que teve Covid, pessoal, e que não teve sintoma, cuidado aí, que você não pode não estar tão imune, não. Então, continue com as suas, com os seus cuidados de usar máscara, distanciamento social e higiene das mãos. E olha só, essa imunidade, de acordo com a pesquisa, pode durar apenas alguns meses, sugerindo que a proteção após a infecção pode não ser duradoura e ampliando a perspectiva de redução da imunidade nas pessoas. O porta-voz da Organização Mundial de Saúde, Tarek Jazarevic, disse que há incerteza sobre quanto tempo duraria a imunidade e o fato de a maioria das pessoas nunca ter tido anticorpos contra o coronavírus mostraram a necessidade de quebrar as cadeias de transmissão. Igor! Covid-19 pode dirigir sistema imunológico contra o próprio organismo, diz estudo. Os pesquisadores norte-americanos avisam que mais da metade das pessoas que contraíram a doença grave revelaram a presença de proteínas prejudiciais ao corpo humano. Muitos dos pacientes com Covid-19 criaram anticorpos, autoanticorpos, que atacam o corpo ao invés do vírus causador da doença, alerta Matthew Woodruff, um imunologista norte-americano. Apesar de tudo, ele adverte que não há uma relação clara estabelecida entre um estado grave causado pela Covid e a presença de anticorpos, que pode ser ali um sintoma de infecção grave e não necessariamente a sua causa. O que mais que nós temos, Igor? Pacientes recuperados da Covid-19 apresentam déficits cognitivos, concluiu um novo estudo.
Pois é, também um estudo da Imperial College of London detectou déficits substanciais das capacidades intelectuais, inclusive em pessoas que se recuperaram de casos leves da Covid-19. Segundo a pesquisa de especialistas em neurofisiologia, a infecção afeta a capacidade de compreender textos e o significado das palavras e também a resolução de problemas. Agora, muito importante, pessoal, se você teve Covid, não necessariamente você está com sequelas mentais, mas há uma possibilidade dentro de alguma porcentagem dessas pessoas. E é sobre Covid-19, sobre negacionismo e sobre uma série de outras coisas que eu converso com Natália Pasternak, presidente do Instituto Questão de Ciência, uma instituição que tem como objetivo fomentar a ciência para o avanço das políticas públicas no Brasil. Ela é doutora em microbiologia e posso ter a honra de dizer que é minha amiga. Concorda com isso, Natália Pasternak? Boa tarde. Boa tarde, Hugo. Obrigada pela apresentação e a honra é toda minha, tanto de estar aqui como de ser apresentada como amiga. Nossa, bom, pode ter certeza, Natália. É assim, uma grande honra você ser a primeira convidada do Ciência e etc. E antes da gente falar sobre Covid-19, eu gostaria que você nos dissesse sobre a grande honraria que você recebeu na semana passada, que você integra hoje a comissão que foi fundada pelo nosso grande mestre Carl Sagan, o maior divulgador científico de todos os tempos. Conta pra gente, você que é a primeira brasileira a integrar essa comissão. Como foi essa história? Olha, Hugo, foi muito emocionante mesmo receber o convite, é uma honra incrível e um reconhecimento do meu trabalho aqui no Brasil como o Instituto Questão de Ciência, que foi fundado justamente para disseminar pensamento crítico e racional, disseminar ceticismo, combater as pseudociências e tentar garantir que as políticas públicas brasileiras sejam baseadas em evidência científica e não em achismo e ideologia. O Comitê de Investigação Cética dos Estados Unidos foi fundado há mais de 50 anos por Carl Sagan, por James Rand, que faleceu essa semana também, o mágico, que foi um dos maiores defensores da ciência, e por Paul Curtis e outros fundadores famosos, como Isaac Asimov. Então, eles já têm muita experiência de propagar ceticismo e pensamento crítico nos Estados Unidos e foram eles, inclusive, que me aconselharam muito quando eu decidi abrir o Instituto Questão de Ciência aqui no Brasil. Então, é uma honra, uma grande satisfação poder ser a primeira brasileira a fazer parte desse comitê internacional e isso acho que consolida muito a posição do IQC aqui no Brasil como líder do movimento cético e de combate às pseudociências e eu espero que eu possa continuar fazendo esse trabalho aqui agora com o aval e auxílio deles, e que eu sempre contei, e espero poder contribuir também para o movimento internacional. E eu não tenho a menor dúvida disso, você acabou citando uma grande perda para a ciência, que foi o falecimento do James Randi, que nos deixou esse, há pouco tempo atrás. Eu queria que você nos relatasse, Natália, qual é a importância de pessoas mais, não só proativas, mas com um discurso mais firme contra as pseudociências, como foi o caso do James Randi, e por que você acha que isso demorou tanto para acontecer no Brasil? Olha, é essencial que a gente tenha um discurso firme contra as pseudociências, porque elas matam pessoas. E ter um discurso firme não é sinônimo de ser mal educado, de tratar as pessoas de forma desrespeitosa. E eu acho que isso, principalmente para o brasileiro, é um terreno muito confuso. As pessoas confundem muito firmeza, assertividade com agressividade e falta de educação. E, se me permite dizer, confundem mais ainda quando o interlocutor é mulher. No caso do Randi, eu acho que ele foi um exemplo. Ele é o grande herói do ceticismo internacional e um grande defensor da ciência. Alguém que compreendia métodos
científico melhor do que muitos cientistas dentro da academia. E o fato dele ser mágico por formação e da gente ter tantos mágicos no movimento cético internacional, eu acho que é essencial, porque o próprio Randy sempre falava que, como mágico, ele sabe como é fácil nós sermos enganados. E ele ainda completava: é fácil porque nós queremos ser enganados, e o mágico sabe como enganar. Então, essa propriedade que os mágicos têm de entender como é fácil enganar o ser humano é a mesma propriedade que faz com que nós sejamos tão facilmente enganados por movimentos anticientíficos ou pseudocientíficos. Então, Randy e outros mágicos, eles contribuíram enormemente para o movimento cético, para a defesa da ciência, e acho que mais ainda mostra para nós, Hugo, que o movimento cético, pensar de forma crítica e racional, não é exclusividade de cientista, muito bem, pelo contrário, a gente precisa disseminar esse pensamento como um exercício de cidadania. Tem muito cientista que não pensa de forma crítica e racional, e tem muito não cientista que pensa. E nós precisamos que todos pensem de forma crítica e racional, porque nós vivemos num mundo que é extremamente vulnerável à desinformação. E a única maneira da gente se proteger dessa desinformação é desenvolver espírito crítico. Natália, você acabou de dizer que nós somos extremamente vulneráveis à desinformação. Eu completo dizendo que também nós somos vulneráveis à contra-informação. E se eu acho que há um exemplo de como um pensamento mágico pode tomar conta da população, há um certo pensamento mágico em uma parcela gigante das pessoas em achar que a pandemia acabou. E aí a gente entra, então, no nosso assunto principal, que é sobre a pandemia de Covid-19. Primeira pergunta que eu faço, e aí eu gostaria que você atualizasse os nossos queridos ouvintes: em que situação nós estamos em termos de curva de contágio? Nós estamos passando realmente pela fase final dessa pandemia? Como é que a gente pode passar para as pessoas, da melhor forma, o melhor cenário? O melhor cenário não, o cenário real, né? Hugo, o que a gente está vendo hoje no mundo é a formação do que os epidemiologistas chamam de uma segunda onda. Por quê? A gente teve uma primeira onda, principalmente na Europa e nos Estados Unidos, que foram atingidos mais cedo, que depois pareceu ficar controlada, os números de casos começaram a cair, isso a gente viu muito claramente em alguns países da Europa, caiu, parecia bem controlado, e agora volta a subir. E no Brasil, a gente está começando pelo mesmo caminho. No Brasil, a gente não teve uma onda muito bem definida, a gente fez um platô e ficou aí meses e meses nesse platô de 1.000 mortes por dia, que agora começa a cair. Mas a gente já tem algumas cidades no Brasil, no sul do Brasil, aí no Nordeste também, que já estão começando a ver um aumento no número de casos. Então, isso é mais ou menos como a pandemia se comporta, como qualquer epidemia se comporta. É natural que isso aconteça. A gente, num primeiro momento, a gente tem a população suscetível, a população então fica doente, a gente tem um pico de casos e de mortes, e a partir desse pico a gente tem um declínio, porque a gente tem uma diminuição no número de suscetíveis que ou já pegaram a doença e estão, pelo menos até onde a gente sabe agora, imunizados, então não vão pegar de novo, ou estão recolhidos e cumprindo as medidas de quarentena. À medida que a gente começa a reintroduzir pessoas na circulação das cidades, pessoas suscetíveis que estavam antes recolhidas, a gente aumenta de novo a taxa de transmissão, porque a gente aumenta o número de pessoas suscetíveis que o vírus pode encontrar. A gente tem que lembrar que o vírus precisa de pessoas para se multiplicar, ele vai passar de pessoa para pessoa. Então, quando aumenta o número de pessoas suscetíveis, o vírus começa a circular mais, e esse número de casos vai crescendo, o número de mortes também deve crescer. Claro que hoje a gente tem técnicas muito melhores de tratamento da doença, não temos medicamento específico, mas temos tratamento para a doença, e por isso
a gente aprendeu a lidar melhor com essa doença, o número de mortes deve ser menor, esperamos que seja menor agora nessa segunda onda, por uma curva de aprendizado médico. E também, talvez, por uma diferença etária na população. Na Europa, por exemplo, o que a gente está vendo agora é uma maior incidência em jovens, porque os jovens é que estão circulando mais. Como os jovens, em geral, não têm comorbidades e não são grupo de risco, a taxa de mortalidade entre os jovens é menor. Então, essa segunda onda ela tem um aspecto diferente da primeira, mas mostra que o vírus ainda está aí, o vírus não foi a lugar nenhum, a gente vai ter que lidar com ele um pouco mais de tempo e não é momento de relaxar medidas de segurança e nem de achar que a pandemia acabou. Natália, você falou da questão da imunidade, né? Pessoas que contraíram a Covid estariam imunes, pelo menos em alguma medida. Nós acompanhamos, né, todo esse processo dos artigos que mostram a imunidade e ali eles apontam que há uma queda de anticorpos, principalmente ali nos primeiros 3 a 6 meses, mas que essa defesa pode ser garantida pelas células T. Ainda não se sabe realmente quanto tempo duraria nem essa imunidade curta e muito menos a longa. E agora, recentemente, saiu um estudo que mostra que os assintomáticos têm mais chances de não desenvolverem os anticorpos ali a médio prazo, né? Porque a longa a gente ainda não sabe. O que isso significa em termos de imunidade? Como que você encara esse cenário onde há uma imunidade curta, né, mas ao mesmo tempo a gente precisa mostrar para as pessoas que mesmo as pessoas que pegaram Covid não podem deixar de se cuidar, não é isso? Exato. Então, primeira coisa, eu acho muito importante a gente comunicar com clareza as coisas que a gente não sabe. E sobre imunidade de Covid-19, tem um monte de coisas que a gente não sabe. Então, a gente não sabe se quem pegou realmente fica imune, por quanto tempo está imune e que tipo de imunidade é a mais protetora. Então, realmente, tem saído vários trabalhos, e esse último que saiu do Imperial College não é nenhuma novidade, de que os anticorpos do tipo IgG decaem rapidamente no sangue após 2, 3 meses, e que muitos assintomáticos nem chegam a fazer anticorpos. Isso já foi demonstrado, inclusive, em estudos aqui no Brasil. O estudo da Universidade Federal de Pelotas do EpiCovid já tinha demonstrado que, em estudos de população, a soroprevalência de anticorpos cai. Um estudo recente do grupo da Esther Sabino de Manaus foi um estudo excelente que mostrou também a queda de anticorpos em bancos de sangue, que eles usaram sangue de doadores. Então, isso não é nenhuma novidade, mas é importante saber que o IgG é apenas um bom marcador, ele é um anticorpo fácil de detectar no sangue, então a gente usa ele como marcador para fazer estudos de soroprevalência e até para ver se realmente a pessoa já teve ou não alguma doença. Para essa doença, para a Covid-19, o IgG não está sendo um bom marcador, porque ele cai muito rápido no sangue. Então a gente não consegue usar o IgG para fazer bons estudos de população, e nem para dizer para a pessoa se ela já teve, não teve, se está com anticorpo, se não está. A gente não tem como dar essa resposta, nem individual e nem populacional, usando o IgG. Mas a gente sabe também que o IgG não é a única proteção que a gente tem. A resposta de anticorpos não é a nossa única proteção. A gente tem também uma resposta que a gente chama de celular, que é a resposta de linfócitos T. E justamente para doenças virais e para a Covid-19, essa resposta é muito importante. Então, pode ser que a resposta de anticorpos nem seja a mais importante que a gente tem. Pode ser que células T sejam mais importantes do que anticorpos. Além disso, a gente tem células de memória, células B de memória, que podem estar lá prontinhas para fazer mais anticorpos, caso o nosso organismo entre de novo em contato com o vírus, e que não vão ser detectadas nesses ensaios de IgG. Então, não ter IgG no sangue não quer dizer que você não está protegido. Ao mesmo tempo, quem já teve não pode sair por aí sem máscara, achando que está protegido, que está imune, que não vai pegar de novo, porque, de novo, a gente não sabe, a gente não tem essa certeza. E até a gente ter essa certeza, todo mundo tem que se comportar
como um transmissor em potencial. E por isso precisa usar máscara, precisa fazer o distanciamento físico, precisa evitar aglomerações. Lembra que mesmo que você já tenha tido e possivelmente, provavelmente você não vai pegar de novo, a gente não sabe se você ainda transmite. Então proteja as outras pessoas. Natália, isso explica então o fato de muitos relatos de pessoas que pegaram Covid-19, aqui na Jangadeira nós temos um inclusive, que chegaram a contrair a Covid, que quando vão fazer o teste de anticorpo, às vezes pouco tempo depois, não aparece nos exames e a pessoa conclui que ela não está protegida. Então não é bem assim, ela pode estar protegida, primeiro porque a gente sabe que não é que há falhas nos exames, né, mas a janela de ação, de identificação, é uma janela que permite ali muitos erros, né? E também por conta disso, porque não necessariamente ela não ter o IgG está seguro de que ela não tem imunidade. Exato, Hugo. A gente não tem essas respostas ainda, mas provavelmente a pessoa que já teve, mesmo sem a gente detectar os anticorpos no sangue, ela provavelmente está protegida, tanto por células T como por células de memória. A gente só não tem essa certeza ainda. Não são ensaios fáceis de fazer e precisam de um acompanhamento de longo prazo. Então, por enquanto, a melhor coisa que a gente pode dizer para as pessoas, na prática, ter tido Covid não muda nada a sua vida. Você continua se comportando como um possível transmissor. Por favor, respeite todas as medidas de segurança. E é importante também a gente dizer, Natália, que o fato de que isso é possível, né, de que as pessoas se comportam como transmissoras, mas ao mesmo tempo elas ficam procurando sempre, eu quero saber qual o melhor exame, eu tô com Covid e vou fazer o PCR. A pessoa precisa entender que a janela de identificação do PCR é muito curta, enquanto você está praticamente sintomático, né? Para você saber se você já pegou, existe a identificação de anticorpo, mas que também não é precisa. Então, é por conta dessa imprecisão, estou aqui ressaltando o que a Natália falou, é por conta desse nível de imprecisão que a gente precisa, mostrar para as pessoas que todo mundo tem que se comportar como transmissor, mas sem pânico. Mas antes disso tudo, a gente vai para um breve intervalo. Natália, você fica comigo ainda? Fico, claro. Breve intervalo, daqui a pouco a gente volta, são 13h24. Jangadeiro, Band News FM, Fortaleza. Rede Band News FM. Agora você leva toda a tecnologia dos veículos Ford com parcelas pela metade até 2022 e 90 dias.
Ciência, etc., entrevistando doutora Natália Pasternak. Nós vamos falar sobre Covid-19, o que, que está acontecendo no Brasil. Natália, Natália, me escuta? Escuta sim. Opa, maravilha. Natália, vamos falar sobre o que todo mundo está querendo saber, que é vacina, né? Vacina de Covid, o que a gente tem é um desencontro de informações científicas com as informações que os políticos querem dar. E, ao mesmo tempo, a gente começa a ver, diante deste caos, uma crescente de um movimento de antivacina, ou pelo menos de vacina de determinado país. Gostaria que você fizesse esse comentário. O prejuízo que o Brasil tem, para além de todo o cenário caótico que a gente vive, o prejuízo que o Brasil tem na condução deste diálogo, na condução desse tema. Hugo, o prejuízo é altíssimo para a sociedade, porque essa discussão sobre que vacina é melhor, essa vacina não presta, aquela vacina eu não gosto, vai ser obrigatório, não vai, toda essa discussão ela só serve para gerar desconfiança e medo na população. E justo numa população que nunca teve medo e nunca desconfiou de vacina. A população brasileira sempre foi extremamente favorável a campanhas de vacinação. A gente sempre teve, apesar de que nos últimos anos vem caindo, mas a gente sempre teve uma boa adesão às campanhas. As pessoas sempre enxergaram as vacinas como um direito do cidadão. E a gente ter essa politização em cima das vacinas só serve para abalar essa confiança que o brasileiro sempre teve nos processos de vacinação. E pode abalar a confiança não só na vacina para a Covid-19, mas em todas as outras. Então, o prejuízo que isso pode gerar para a sociedade pode ser enorme. Se as pessoas, por causa dessa confusão política que foi causada, eleitoreira, porque essa confusão das vacinas já está sendo pensada pela eleição presidencial daqui a 2 anos. É uma guerra entre o presidente da República, o governador do estado de São Paulo, pensando já na reeleição. E quem é que vai ser o responsável por ter a primeira vacina no Brasil e um querendo ter a vacina melhor do que a do outro, quando a gente não tem sequer vacinas aprovadas ainda, e todas as que estão em fase 3 de teste são igualmente promissoras. Não tem vacina melhor do que a outra, por enquanto. A gente nem sabe se essas vacinas que estão sendo testadas vão realmente funcionar. Então, toda essa discussão, ela gera uma polarização política no Brasil sobre uma questão que é uma questão científica, uma questão técnica. Quem vai aprovar vacinas no Brasil é a Anvisa, não é o presidente da República, não é o governador de São Paulo, é a nossa agência regulatória. E a Anvisa vai aprovar as vacinas que se mostrarem seguras e eficazes. E são essas vacinas que a gente vai disponibilizar para a população, e não as vacinas politizadas por esse ou por aquele líder que acha que tem algum poder decisório sobre isso. E é muito importante a gente explicar para as pessoas o andamento disso, né? Porque até tinha comentado isso nas minhas redes, de que todo mês, ou às vezes toda semana, sai notícia sobre uma vacina, e a impressão que passa é que amanhã ela vai chegar, ou que em janeiro ela vai começar a ser distribuída. O processo de manufaturação de uma vacina demora anos, mais de 10 anos em média. Então, o que está acontecendo já é algo inédito no mundo, que é a elaboração de uma vacina em tão pouco tempo. Porém, a gente precisa passar para as pessoas, né, Natália, o cenário real e a importância disso. Então, as vacinas mais avançadas, em que fase elas estão e o que falta ainda para ser concluído para que a gente possa de fato, distribuir? Então, a gente tem agora 11 vacinas que já estão na fase 3 de testes clínicos. A fase 3 é quando a gente testa em um grande número de pessoas, então milhares de pessoas, 15 mil, 30 mil pessoas, e a gente divide essas pessoas em grupos. Um grupo que recebe a vacina e um grupo que recebe um placebo, que é uma vacina de mentira. A gente vai comparar esses grupos e vai contar, literalmente contar, quantas pessoas ficam doentes em cada grupo. E assim a gente vai saber
se muito menos gente ficar doente no grupo que recebeu a vacina de verdade, comparando com o grupo do placebo, beleza, é isso que a gente quer. A vacina está protegendo o grupo vacinado, a vacina está impedindo que esse grupo fique doente, é isso que queremos. Então, essa fase 3 vai testar assim, vai comparar grupos e ver se as vacinas estão funcionando. Todas essas vacinas que estão sendo testadas no Brasil agora, que estão muito na mídia, então a Coronavac, que é da empresa Sinovac da China, em parceria com o Instituto Butantan, a vacina da AstraZeneca, da Universidade de Oxford, que fez uma parceria com a Fiocruz e com o governo federal, a Pfizer, que tem uma parceria na Bahia, tem também a Janssen, que agora começou a ser testada no Brasil, da Johnson & Johnson. Então, todas essas vacinas, elas estão na fase 3. E até agora, nós não sabemos se elas funcionam, o quanto elas funcionam, o quanto elas protegem, porque elas ainda não terminaram a fase 3. Elas estão aí extinguindo a fase 3. Quando elas terminarem, e a gente imagina que até o final do ano elas devem ter uma resposta preliminar, depois que elas forem aprovadas pelas agências regulatórias, aí sim a gente vai ter que pensar em produção ou importação, a gente vai ter que pensar em armazenamento, transporte, distribuição, envase. Será que vai ter vidraria para envasar tudo isso? A gente precisa pensar nisso, precisa dos frascos. Vai ter seringa? A gente vai precisar de seringa também. Será que a gente vai precisar treinar mais agentes comunitários? Porque a gente tem muita gente treinada no Brasil e a gente tem uma super estrutura do Programa Nacional de Imunizações. Por sorte, o Brasil tem uma tradição muito forte de distribuição de vacinas e campanhas. Então, a gente tem uma estrutura. É muito possível que a gente seja um dos primeiros países do mundo a conseguir vacinar a população, porque nós sabemos fazer isso, nós somos bons de vacina. Mas mesmo sendo o Brasil com essa super campanha, com essa super estrutura, será que a gente vai conseguir fazer isso para tanta gente ao mesmo tempo? Ou vai precisar incrementar essa estrutura? Vai precisar ampliar as plantas vacinais que a gente tem, as fábricas do Butantan e da Biomanguinhos, e se vai precisar, já não deveria estar começando a construção dos laboratórios que vão ser necessários para escalar essa produção? Vai ter financiamento para isso? Estou falando de tudo isso, só para as pessoas perceberem quanta coisa tem envolvida desde aprovar a vacina na agência regulatória até a vacina chegar no posto de saúde disponível para as pessoas. Então, não é amanhã. Mesmo se as vacinas forem aprovadas em dezembro, não é em janeiro que a gente vai conseguir colocar tudo isso para funcionar. Isso demora alguns meses. E para efetivamente vacinar a população, também demora alguns meses. A gente vai começar com grupos prioritários, então profissionais de saúde, profissionais de segurança, talvez profissionais de educação, não sei ainda qual vai ser a ordem, tá? Estou aqui imaginando. Né? Depois idosos, pessoas com comorbidades, enfim, para chegar no cidadão comum, de 18 a 55 anos, que não é profissional específico de nada que seja em grupo prioritário, não tem comorbidade, vai demorar pelo menos uns 6 meses. Nós estamos aí no final da fila desse pessoal que vai ser vacinado. Então, tem que ter paciência, porque não vai ser de uma hora para outra. A vacina também não é bala de prata, não é bala mágica. A gente vai ter uma ferramenta importante, mas vai demorar, e principalmente vai demorar para a gente efetivamente vacinar a população e sentir os efeitos protetores dessa vacinação. E Natália, de que forma um discurso, você falou da politização da vacina, mas de que forma um discurso presidencial dizendo que a vacina não será obrigatória, de que forma isso pode atrapalhar? E isso é muito importante a gente abrir esse debate, do que é, de fato, a vacina enquanto obrigatoriedade, mas, na verdade, a vacina enquanto direito, né? Eu acho que há um ruído muito forte na condução do discurso. Então, o que é, qual é a nossa situação, qual é o nosso direito e qual é o nosso dever diante desse tema vacina? E de que forma esse discurso modifica, né? Muda um pouco o nosso cenário de vacinação? Hugo, essa discussão em torno da obrigatoriedade das vacinas, ela é completamente irrelevante e inoportuna agora. Primeiro porque a gente nem tem
vacina para ficar discutindo se vai ser obrigatório ou não. Segundo, porque como você bem falou, isso gera ruído, isso gera desconfiança. Quando o presidente da República fala, ninguém vai ser obrigado, e daí vem o governador de São Paulo e fala, vai sim, as pessoas já começam a desconfiar, isso vira um jogo político, e gera uma desconfiança. Pô, peraí, se o cara está falando que não vai ser obrigatório, por que, que deveria ser obrigatório? Alguém vai me obrigar? Eu não quero ser obrigado. Pô, se tem que obrigar as pessoas, deve ser uma coisa ruim, né? Porque senão não ia ter que obrigar. Então, é esse o tipo de ruído que gera, e isso é péssimo. Porque a vacina, como eu falei, sempre foi encarada pelos brasileiros como um direito e não um dever. Ninguém nem sabe que, na verdade, as vacinas no Brasil são obrigatórias. No Estatuto da Criança e do Adolescente, está descrito que a vacina é um direito da criança e do adolescente. Além disso, a gente não pode matricular nossos filhos em escola pública sem apresentar carteirinha de vacinação. A gente não pode prestar concurso público sem mostrar carteirinha de vacinação. Tem um monte de restrições da vida civil que são condicionadas à vacina, o que torna as vacinas obrigatórias. Outro ruído que esse discurso do presidente gera é que dá impressão para as pessoas, quando você fala, ai, Gabi, vão me obrigar, querem me obrigar a tomar vacina, dá impressão de que vai entrar um agente sanitário na casa das pessoas com uma seringa na mão para vacinar as pessoas à força. Não é nada disso. Se a gente discutir obrigatoriedade, a gente está discutindo o que já acontece no Brasil, restrições da vida civil que tornam indiretamente a vacina obrigatória. Você não pode ser forçado a se vacinar. Mas olha, se você não se vacinar, você não vacinar as crianças, você não consegue matricular na escola, você não vai conseguir tirar passaporte, você não vai conseguir, de repente, renovar uma CNH. A gente coloca restrições. Ou seja, para estimular as pessoas. É um caráter restritivo, mas o discurso, ele precisa ser, como mostra o sucesso das nossas outras campanhas, um discurso mais propositivo. Natália, mais um intervalinho, a gente volta já para a gente falar agora além do cenário de Covid, para falar também sobre por que chegamos até aqui e o que a gente pode fazer para mudar. Você fica com a gente aqui, agora são 13h40.
Estamos de volta com Ciência e etc. Mas antes, fique com as notícias da hora com Mohane Mendonça. É, 1h43, né, Hugo? Boa tarde para você, boa tarde aos ouvintes. Já que o assunto é coronavírus, Covid, falar aqui que entre o dia 1º de setembro, quando as escolas retornaram às atividades de forma presencial, até a última segunda-feira, 23 escolas privadas registraram casos confirmados e suspeitos de coronavírus. Mesmo a vigilância sanitária não tendo fechado nem interditado nenhuma escola, o sindicato que representa as instituições particulares informou que pelo menos 5 instituições privadas que tiveram confirmações de casos de Covid optaram por fechar turmas. As informações são da Secretaria de Saúde do Ceará, que não detalhou quantos estudantes especificamente testaram positivo. De acordo com o IntegraSUS, que é a plataforma que registra os casos de coronavírus no estado, até as 9 horas da manhã de hoje, 5.924 estudantes do Ceará testaram positivo para Covid-19 e 9 deles, infelizmente, perderam a vida. Foram realizados 19.676 exames em alunos, e destes, 1.190 continuam sendo investigados. Vale ressaltar que esses números não correspondem especificamente a estudantes de escolas particulares e englobam também estudantes dos cursos técnicos, universidades, EJA, entre outros. 3 mil colaboradores da rede de ensino particular são testados para a Covid-19 e a iniciativa faz parte da terceira etapa do retorno gradual das aulas presenciais em escolas particulares. Hugo. Muito obrigado, Lohane. Estamos de volta agora com a programação do Ciência Etc. E nós vamos estrear um quadro aqui diretamente para vocês. Não tem vinheta, mas eu vou fazer a vinheta agora, que é Perrengues de Estagiário com Igor Gutierrez, ou Estagiário Igor. O que, que você trouxe para a gente de tarefas inusitadas que um estagiário tem que fazer no mundo científico? Boa tarde, Hugo. Boa tarde, ouvintes. Eu trouxe um perrengue meio engraçado, mas e cômico também. Vamos começar. Cheirador de axilas. Esse estagiário precisa comprovar a eficiência dos desodorantes. Uma de suas funções é acompanhar pessoas praticando exercícios. Aí já dava para ser minha eficiência também, porque eu só observo as pessoas praticando exercício. Até que comecem a suar. Em seguida, o cheirador confere se, mesmo com o usuário suado, o desodorante é capaz de inibir os maus odores. Olha, que maravilha, viu? Vou falar uma coisa para você. É, coisas que só estagiário faz. E olha, Natália tá rindo aqui, mas eu quero saber, viu, Natália? Você, porque assim, nós que já somos cientistas, estamos na cadeia mais alta, vamos dizer assim, do processo hierárquico, né? Muito embora existam professores que estejam na cadeia acima da gente. Mas a gente ainda hoje passa por perrengue. Mas não é comparado a isso, né, Natália? Olha, esse realmente eu fiquei com dó do estagiário. Eu tive alguns na minha carreira, mas que nem se comparam a esse. Como eu trabalhei muitos anos com genética de bactérias, bactéria não tem hora para crescer. A gente fazia curvas de crescimento, às vezes, que duravam uma semana. Nossa. E tinha que coletar amostras de meia em meia hora ou de uma em uma hora. Então, a gente fazia um revezamento no laboratório. Muitas vezes, a gente tinha turnos ali de varar à noite no laboratório para coletar, para fazer a curva de crescimento das bactérias, para ir coletando amostras e fazendo experimento. Então, o pessoal acha que não entende muito bem o trabalho de um pós-graduando, né? Acha que, esse pessoal que fica aí mamando umas tetas do governo, ganhando bolsa de estudo. Não, o pós-graduando trabalha muito. E muitas vezes, principalmente na nossa área, né? Na área de biológicas, biomédicas, não tem horário, não tem final de semana. Principalmente quando você trabalha com organismos vivos. O horário é deles, não é nosso. Várias... As bactérias cresceram, chegaram no ponto à meia-noite da sexta-feira, estamos lá. Várias vezes eu dormi no laboratório também. Esse quadro, Natália, é justamente para mostrar que a ciência não anda sem os nossos queridos estagiários. E ela não anda sem esses perrengues. A gente tem que... E eu acho que faz muito parte do processo você passar por esse perrengue para entender que a ciência, ela tem o seu glamour, mas ela não é feita só de glamour. Ela tem os seus momentos de perrengue também.
E, Natália, falando de ciência e falando do processo, né, do método científico, quando a gente está falando de uma doença, o método científico e a ciência não bastam, né? Geralmente você tem, geralmente não, em 100% dos casos você tem o fator político que precisa ser colocado, levado em consideração, e outros fatores também para a gente explicar por que, que uma doença está no estado X e não no estado Y de uma população. E aí eu gostaria que você nos relatasse o seguinte. Considerando que nós, brasileiros, né, nós somos representados em 3%, né, da população mundial, mas estamos sendo responsáveis por 15% das mortes de Covid, por que é que nós chegamos nesse cenário? Por que é que nós somos um dos grandes epicentros da epidemia no mundo? Provavelmente, Hugo, por causa da incompetência do nosso governo federal em nos liderar nesse combate à Covid-19. A falta de diretrizes nacionais claras prejudicou muito o andamento do combate à pandemia. Por mais que os estados tenham autonomia, e aliás, parte dessa autonomia foi conferida pelo Supremo Tribunal Federal, porque senão ia ser muito pior. Mas por mais que os estados tenham essa autonomia para seguir, para implementar quarentenas, para implementar medidas, para comprar, fazer importações, a falta de diretrizes do governo federal e do Ministério da Saúde prejudicou muito a tomada de decisão pelos estados e pelos municípios. E também prejudicou a colaboração da população. E lembrando que nós estamos falando de uma pandemia cujo controle se baseia em comportamento humano. Nós precisamos que as pessoas estejam engajadas e conscientes do papel delas no controle dessa pandemia. Porque sem alterar o comportamento das pessoas, a gente não consegue. A gente está falando de evitar aglomerações, usar máscaras, seguir medidas de higiene, manter isolamento social, manter distanciamento físico. Isso são todas atitudes que dependem da colaboração e da boa vontade da população. E se a gente tem uma mensagem contrária, partindo diretamente das nossas instituições máximas, do governo federal e do Ministério da Saúde, que, contrariando todo o consenso científico internacional e as diretrizes da Organização Mundial de Saúde, dizem para a população descaradamente, é só uma gripezinha, máscara é frescura, não precisa de isolamento social, nós precisamos voltar ao trabalho logo, precisamos priorizar a economia, o resto é tudo frescura, e aqui tem a cura milagrosa. Quando a gente passa essa mensagem diretamente do governo federal, a gente diminui muito a possibilidade de contar com a cooperação da população. Então, foi uma falha que não pode ser... ela não pode ser diminuída. É claro que o governo federal não criou o vírus, não disseminou o vírus, não fez tudo isso sozinho, mas o governo federal tem uma bela parcela de culpa por não ter conseguido e não ter ter tido a vontade política de estabelecer diretrizes nacionais claras de combate à pandemia. Importante dizer que recentemente foi solicitada ao governo uma cópia do plano nacional de combate ao Covid e ela não foi entregue. Então, pelo menos o que foi noticiado, né, agora recentemente pelo Intercept, é que não existe esse plano. Então, a gente está passando realmente pelo fundo do poço do absurdo e parece que o fundo do poço tem um alçapão. E é muito importante a gente falar isso. A gente não pode desconectar os fatores todos, né? É muito difícil você falar assim, ah, de quem é a culpa? E a pessoa fala, ah, não, é da China. Ah, não, é de não sei quem. Ah, não, é de não sei quem. Pessoal, são vários fatores. O que não dá é para você deliberadamente escolher um para dizer que é o responsável, o fator principal, mas também não dá para você escolher um para tirar. E um desses fatores é a responsabilidade do governo federal. Natália Pasternak, meu mais do que muito obrigado. Honra imensa ter você como a primeira convidada do Ciência e etc. Para quem não sabe aqui, para quem ainda não está ligado, vai ter podcast também. Hoje já vai estar nas principais plataformas de streaming. Muito obrigado, Natália, pela sua participação. E se você puder dar um recado para os nossos ouvintes,
precisam sempre de boas informações e, sobretudo, de palavras que possam, enfim, tornar-nos, na verdade, né, mais preparados e inclusive, motivados para enfrentar o que vem. Hugo, vou aproveitar, então, para deixar um recado final de que as pessoas busquem informação em sites de confiança. Infelizmente, no Brasil, eu não posso indicar o site do Ministério da Saúde, porque se as pessoas forem lá, elas vão encontrar curas milagrosas que, na verdade, não servem para nada. Então, eu vou indicar os sites do meu instituto, do Instituto Questão de Ciência, da Sociedade Brasileira de Imunologia, da Sociedade Brasileira de Imunizações, que tem bastante material sério e relevante para quem quer mais informações sobre a Covid-19. A revista Questão de Ciência traz muita informação, vocês acham super fácil na internet, é revistaquestãodeciencia.com.br. Eu gostaria de indicar também o livro que eu escrevi com o meu companheiro Carlos Orte, Ciência no Cotidiano, da editora Contexto, para quem quiser entender como a ciência é importante, como a ciência está presente no nosso dia a dia e aprender a pensar um pouco de forma crítica e racional, aprender a questionar e onde buscar informação, que eu acho que isso é tão importante. E convidar todo mundo também que quer saber um pouco mais sobre vacinas, Hugo, para um projeto muito divertido que eu estou fazendo no TikTok. É um projeto da ONU, chama Equipe Halo, ou Team Halo em inglês, e a ONU resolveu convidar vários cientistas que trabalham com desenvolvimento e pesquisa de vacinas no mundo inteiro para fazer parte desse projeto, onde a gente tem que gravar vídeos para o TikTok falando sobre a importância, a segurança e como que se faz vacinas na realidade de cada país. Então, eu estou apanhando lá para conseguir fazer vídeo no TikTok, que é uma mídia que eu não conhecia. Por sorte, eu tenho uma filha de 11 anos e ela me explicou tudo que eu precisava saber. Eu já ia te falar isso. Eu já ia te falar isso. Que bom que você tem uma professora. Natália, agora está no... Professora, se bobear, ela vai me cobrar consultoria. Tá certa ela. Natália agora também está no TikTok, então siga no TikTok, no Instagram, em todas as redes, siga o Instituto Questão de Ciência. Eu sou fã demais. Natália, meu muito obrigado. E vamos agora para o nosso último intervalo. E, por favor, fiquem aí. Daqui a pouco a gente volta. Natália, brigadaço.
Encerramos, portanto, o nosso Ciência Etc. Eu quero deixar aqui um reforço da indicação do livro da Natália, Ciência no Cotidiano, Viva a Razão, a Baixa Ignorância, e indicar também para vocês uma série, David Attenborough e O Nosso Planeta, está disponível na Netflix. Próxima quarta-feira a gente volta e eu espero você aqui no Ciência e Etc.